Como vai, senhor? Tudo em ordem? O prefeito foi pontual. 6 horas da tarde já estava na frente da prefeitura para conversar com os manifestantes. O prefeito Rodrigo Agostinho tomou um chá de cadeira dos manifestantes e esperou por cerca de 30 minutos. E finalmente foi aqui no meio da rua, sentado junto com a população, que ele ouviu as reclamações. Durante cerca de 3 horas, manifestantes usaram o microfone para falar das reivindicações do movimento. Esse momento que a gente vive no Brasil de manifestações, de movimentações, é extremamente rico e vigoroso para a gente aproveitar para todas as transformações que a gente precisa trazer dentro de todos os campos possíveis. Acredito que assim, tem muitas pessoas que estão dispostas às lutas que estão sendo construídas e colocadas já há algum tempo. E o prefeito também foi ouvido por quem participou da audiência. Eu assumi essa prefeitura ciente dos problemas dessa cidade. Tá? Eu sei que eu sou responsável por cada um dos buracos dessa cidade. Eu sei que eu sou responsável pela falta de vagas em algumas escolas, por problemas que a gente tem na rede básica, no pronto-socorro, não no hospital de base, porque aquele hospital não é meu, tá? Mas eu tenho a obrigação de lutar pela melhoria de tudo isso. Rodrigo deixou claro para os jovens as ações que a prefeitura pretende fazer sobre mobilidade urbana, como o aumento da participação popular nas decisões por meio de conselhos e a abertura das contas do executivo na internet, inclusive as da Indurb. A intenção é que fique claro quanto custa o transporte público. Além disso, a novidade da noite ficou por conta do anúncio dos 50% de desconto no passe para estudantes até 35 anos. Nós fizemos as contas, o valor que as empresas pagam hoje de outorga no sistema. A prefeitura usa isso para obras, usa esse dinheiro para outras finalidades no dia a dia da prefeitura. Nós vamos usar esse dinheiro para custear a ampliação do benefício do passe estudantil. Então nós vamos ter um desconto de 50%, nós vamos agora discutir provavelmente com a Câmara, porque vai precisar mudar a legislação de Bauru. Já tive uma conversa com o presidente da Câmara, ele é favorável, mas é um debate que precisa ser feito interno, para que a gente comece a subsidiar a tarifa e ampliar esse benefício para os estudantes. É uma primeira conversa, é um primeiro momento. Nós também não vamos acreditar em tudo, promessas a gente tem desde a eleição, desde o primeiro momento em que ele se candidatou. E hoje nós vamos continuar lutando por aquilo. Enquanto não houver melhorias concretas, reais, nós não vamos parar.